Arrebenta. Gente, foi um dia impressionante. Caramba. Eu tô assim, chocado positivamente com tudo que eu aprendi hoje aqui. Mas sobretudo com tudo que eu senti. Porque a gente aprende lendo, mas sente vivendo. A gente aprende naquele momento que a gente está sozinho lendo os nossos livros, mas quando a gente vem aqui junto, no mundo que se encontra num profundo estado de loucura coletiva, ouvi gente dizendo, tem solução e a lucidez é possível porque o mestre nos permite entender que não há um outro caminho que não seja a luz. Isso é de uma profunda esperança. Não há como negar para todos nós que vivemos a encarnação mais auspiciosa, mais promissora e mais complexa de todas as nossas existências. E quando eu digo isso, não é falando do óbvio, que essa é a melhor versão que nós temos de nós mesmos. Nosso iPhone 6 Plus. Não é somente isso. Não é o fato de que cada encarnação nos permite, pelo acúmulo de conhecimentos, de experiências, de vivências, do congraçamento entre as pessoas, até mesmo das dificuldades e dos ódios, nos permite crescer. Mas, sem sombra de dúvidas, está encarnado no início da transição de um planeta, cujas experiências se desdobram num frenesir gigante, e que mal nós temos tempo de nos adaptar a um novo que já fica velho e chega algo novo, sem sombra de dúvidas, a gente fica com uma sensação de desbussolamento, ou, para ajudar quem está traduzindo, falta de norte. Caridade com o nosso irmão que traduz. A quem nós agradecemos profundamente a tarefa. Sem sombra de dúvidas, no momento atual da humanidade, nós somos chamados como trabalhadores da última hora do Evangelho. E que trabalhadores são esses, se não aqueles que trabalharam para a perturbação da paz utilizando o Evangelho para criar discórdia, ressentimento e destruição? E se a imensa misericórdia divina se manifestando em nossas existências? Porque, como Andrei muito bem colocava, Deus nos permite a cada existência não pagar o que nós fizemos com punição, mas com trabalho. E o mais incrível em Deus, e eu penso, por exemplo, no meu caso, o que será que eu fiz para passar a semana ouvindo pessoas com a mente destruída, tentando reconciliar isso, dar aula para tentar fazer as pessoas se orientar, palestras, enfim, e a mim mesmo, sobretudo, em tempo inteiro, porque se eu faço várias sessões de terapia é porque o mais necessitado sou eu. Se eu falo muito mais necessitado, sou eu. É imaginar que ao final de tudo isso, Deus é tão misericordioso que coloca a gente num novo cenário para trabalhar, para compensar o que foi feito e no final do mês ainda tem salário. Só Deus com essa misericórdia. Mas nesse momento, nós vivemos um momento de dor profunda na humanidade porque nós estamos meio que passando a história a limpo. Muitos cientistas, muitos pesquisadores do conhecimento humano, na área da filosofia, da antropologia, da psicologia, das ciências de um modo geral, têm tentado parar para analisar o que está acontecendo no planeta. Para tentar analisar, por exemplo, por que é que essas crianças estão vindo mais inteligentes e eles não conseguem explicar, nem a gente está querendo fazer isso. Como se nós tivéssemos uma apostasia, uma verdade inquestionável, absoluta e resposta para tudo, como se tudo tivesse uma explicação a partir de nós. Nós temos também uma explicação para dar. Nós estamos também tentando entender, com a ajuda dos mentores espirituais, que sabem do limite de conhecimento que a gente tem que adquirir a cada existência como coletividade. Mas, sem sombra de dúvidas, analisar todos os cenários do planeta hoje, em que as crises se desdobram freneticamente, nos permite vislumbrar que não se trata apenas de uma crise pontual, como aconteceu ao longo da trajetória da história humana. Nós tivemos uma crise, por exemplo, no que diz respeito à construção dos saberes religiosos, quando tivemos a reforma e a contra-reforma. Nós tivemos uma crise quando tivemos que nos deparar com esse outro estranho e novo que aconteceu com a colonização e exploração das Américas pelos europeus, que viam aqueles como tribos inferiores que podiam ser destruídas, assassinadas ou convertidas à força.
Nós tivemos uma crise no modelo de produção quando iniciamos a idade da revolução das máquinas a vapor para criar industrialização, preparando a sociedade pelo consumo para atender uma população de 7 bilhões de habitantes que não poderiam sobreviver a uma agricultura ecológica. Nós tivemos crises pontuais em vários setores da humanidade e essas crises aconteciam a um passo em que, como os outros sistemas não estavam em crise, as pessoas tinham tempo de pensar, refletir, parar e se adaptar a esse novo que chegava. Mas o que nós temos hoje na história humana é uma crise completa, sistêmica, que atinge todas as áreas, todos os recursos e todo o tecido social do planeta. Se nós pensarmos nisso, nós vamos observar que nós não temos muitas respostas, porque nós estamos em meio às perguntas que ainda nem sabemos como fazer. Por exemplo, para ficar mais claro, o modelo de família que temos hoje é um modelo de família em crise. Aquele modelo anterior do passado, que eu sempre digo, família Wi-Fi, que o pai olhava e você captava a informação, não funciona mais. Hoje em dia tem um Wi-Fi contrário, reverso. É o filho que olha para o pai e ele faz, tá bom, eu compro o tênis, meu amor. Esse modelo de família está em crise. Nós temos um modelo de clássica família também em crise. Nós temos um modelo de religiosidade em crise. Porque se no passado as pessoas de fato queriam converter-se no sentido de conquistar uma mensagem através da percepção intelectual, tocando seus corações e mudando de atitude, na tentativa de distorcer para atender não a nossa mudança para atingir a Deus, mas para distorcer Deus para atingir a nossa inferioridade, nós criamos tantas distorções no campo da fé que temos uma crise no modelo de construção dessa relação com Deus e hoje nós temos uma gritante adesão às religiões sem um pingo de conversão de alma. Algumas pessoas podem dizer, é tão legal ser budista, você raspa a cabeça e fica fazendo sem que execute uma mudança a partir do que nas sutras Buda propõe depois de despertar de Siddhartha Gautama. Nas três tentações, numa floresta. Alguma semelhança não é mera coincidência. Nós temos a possibilidade, por exemplo, de não. O interessante talvez seja ser Hare Krishna. Porque nada como ficar cantando com a roupinha laranja, músicas repetidas, chamando o nome criado no espaço infinito da divindade, Krishna e o poder que tem, no momento em que, como mantra, eu manifesto isso. Mas não passa disso, porque minha vida continua sem transformações. Não, o interessante é ser católico. Ainda mais com um papa desse, esse sim, um papa pop. Imagina que você vivenciasse as experiências, essa construção de saberes, de possibilidades. Mais para cá? Sim, porque o sinal não foi suficiente. Ah, pum, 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 tá bom. Essa possibilidade de estarmos juntos dentro de uma religiosidade cheia de ícones do passado, de santos, de monumentos, de igrejas maravilhosas, atraente, mas que não transforma. Não, o bom é ser evangélico, nada mais como uma música gospel para animar nosso coração, ouvir tipo Regis Danese cantando, entra na minha vida, entra na minha casa, você se emociona, você chora, você tem um efeito catártico, mas depois volta para um cotidiano de equívocos e de iniquidade. Mas o massa mesmo, sem sombra de dúvida, não tem questão, é ser espírita. Essa história de você ir, de você vir, de você voltar, de você conversar com quem já se foi, daqui um dia tem um Skype celeste para fazer isso. Nada mais fantástico do que isso. Mas no final, depois de uma semana espírita no KSSF, na segunda não, que vocês vão ficar aqui no Labor Day, mas na terça, no ambiente de trabalho, você se comporta como qualquer pessoa que nunca ouviu falar de Jesus. Sem entender o que Paulo disse. Há uma comunidade que se arvorava da cultura do conhecimento do Evangelho, que se sentia superior porque era mais culta e, ao mesmo tempo, a mais rica, e que, por isso mesmo, na distorção natural daqueles que não querem avançar rumo a Deus, mas querem distorcer Deus para sua inferioridade, estavam numa profunda desconstrução da percepção da doutrina e já havia até casos de incesto dentro da igreja de Coríntios. Por isso, Paulo manda a mais poética, a mais bela carta. Porque quando você está tratando com pessoas que acham que sabe, só a poesia e a arte pode tocar corações tão endurecidos pelo autoconvencimento. E ele manda uma carta que diz, ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se eu não tivesse caridade, eu nada seria.
eu seria como um símbolo que retine. Aquele instrumento de pratos, que era um dos instrumentos utilizados pelas bandas que tocavam na entrada do Templo de Jerusalém para fazer os cultos que eram cantados em formas de salmos, como nós conhecemos. E Paulo estava querendo dizer, nada disso serve se o sentimento de transformação moral não passar por aquele coração. Nada disso serve se todo esse conhecimento não servir para ser instrumento de construção de um mundo melhor. Muito pelo contrário, ele até diz em outra carta, se nós tivermos conhecimento de um evangelho que nós não praticamos, é tão desonroso diante de Deus que era melhor nem termos conhecido. Porque se dizer espírita e se comportar como qualquer ser humano é um desserviço ao evangelho de Jesus redivivo. Se quiser, eu vou embora. Se nós imaginarmos o compromisso que nós temos com o Mestre diante de um mundo que urge em dor, como o nosso, que não pode esperar de nós apenas uma apreensão intelectual da beleza literária dessa doutrina, mas que espere de nós uma construção de vigor e de vontade de sair daqui, modificado para servir, para ter um compromisso de entender o que Paulo, ao longo da carta, vai dizendo no fim. Quando eu era criança, eu me vestia como criança, eu me comportava como criança, eu agia como tal. Mas agora que sou adulto, nada disso mais me convém. Imagine que você está no Netflix e acabou de apertar a tecla SAP. E Paulo está dizendo, antes de conhecer o Cristo, eu agia como ignorante. Eu me vestia e me comportava como um ignorante. Mas agora que o conheço, não me convém mais. Eu não posso professar fé cristã e me comportar com a mesma iniquidade daqueles que ainda não acessaram a mensagem de Jesus. É um desserviço ao Evangelho. É melhor o silêncio. O que você é? Estou tentando ser alguma coisa. Porque quando a gente diz que é espírita, a gente está dizendo o seguinte, eu faço parte de um grupo de pessoas que faliu no próprio Evangelho. Eu faço parte de um grupo de pessoas que desonrou o Evangelho de Jesus. E que ele, no seu amor e misericórdia infinita, porque conforme diz o profeta Elias, Deus renova diariamente sua misericórdia, já que diariamente renovamos a nossa iniquidade. Na sua misericórdia infinita nos permite, então, voltar ao proscênio terreno, numa perspectiva de renovar a nossa esperança e a dos que através de nós buscam esse evangelho. Porque nós que estamos num evento como esse, ou estamos em direção de casas espíritas, em qualquer nível que seja, nós temos um compromisso, nós assumimos um compromisso. E o compromisso de vocês que estão aqui é ainda maior. Pode parecer que não, mas vir para um país em que materialmente as coisas estão consolidadas nos dá a falsa sensação de que há tudo resolvido. E a periferia moral do mundo clama por justiça, misericórdia e amor. E é num ambiente em que parece que tudo está solucionado que mais se precisa de Deus. Porque é nesses corações que podem comprar tudo e depois que encher a garagem, botar lá fora, vender com suquinho de limão e comprar tudo de novo, que se encontra um vazio que se repete e que clama por salvação no sentido amplo, não numa teologia barata de um levantar de mão e que você acha que está tudo resolvido sem compromisso com a raça humana. Lembremos sempre que doutrina espírita não nos propõe salvação individual, mas redenção coletiva. Nos chama para uma vivência que possa impactar a vida das pessoas. É por isso que o Cristo nos diz uma coisa significativa. No livro de Mateus, no Evangelho de Mateus, ele nos diz, eis que eu vos envio como uma ovelha no meio de lobos. Sede, pois, prudentes como as serpentes e simples como as pombas. A figura é de uma riqueza monumental. Ser enviado como um cordeiro em meio a lobos, quando você tira essa mensagem do contexto, gera uma interpretação completamente equivocada que dá a sensação de que, como Jesus é cruel,
mandar as pobres das ovelhinhas para ser trucidada pelos lobos. Mas não é isso que ele nos propõe. A característica simbólica da ovelha é a subserviência inquestionável à vontade de Deus. Por isso que Jesus é tratado como o Cordeiro de Deus, que se permite a subserviência completa até o Gólgota para cumprir a tarefa. Se tornar ovelha no mundo de lobos não é ser trucidados por eles, até porque a época das arenas já passou. Não pense que a edição da MMA é uma arena romana. É um símbolo perdido de uma coisa que um dia a gente vai abandonar. Ser ovelha em meio aos lobos é, respirando um tom maior, por menor que seja, de superioridade moral, inspirar como ovelha subserviente aos lobos instintivos, que eles podem também se travestir com o manto da transformação. Jamais representa um sacrifício de ser trucidado, mas um sacrifício de ser motivo ou exemplo para elucidar consciências que ainda estão, me desculpem, naquilo que Joana chama de consciência de sono, que vivem uma existência pautada em satisfações de sexo, sono e outras vontades, sem em nenhum momento refletir além do próprio ego em direção ao outro. Esses irmãos nossos, que estagiam na condição de lobos, precisam de ovelhas que os inspire, e nós somos esses chamados trabalhadores da última hora. Mas ele diz: nós precisamos ser prudentes como as serpentes, porque o mal existe. Embora ele não tenha uma definição total e seja eterno, porque todos somos filhos de Deus e voltaremos para o Pai, mas nós estagiamos em eventos de maldade. Conforme a escala espírita que vocês viram, nós temos momentos de profundo mergulho denso nos instintos mais primitivos. Então, nesse momento, lidar com essas pessoas exige de nós sagacidade. A sagacidade que é colocada quando Kardec pergunta por que que os maus vencem, na maioria das vezes, e Kardec ouve a seguinte resposta: porque os bons deixam, a primeira que impacta. Você ouve a resposta e faz: culpa é minha. Os bons permitem, porque os maus são audaciosos e intrigantes, e os bons são ingênuos. Mas, quando estes quiserem, preponderarão. A pergunta é: nós, que estamos aqui hoje, eu não vou derrubar esse copo, já bati 3 vezes nele. Nós, que estamos aqui hoje, queremos preponderar? Não senti firmeza em vocês, não. Estão com medo do compromisso que um sim representa? Me desculpe, mas o sim já foi dado. Eu queria só que vocês anunciassem. Nós que estamos aqui hoje, nós queremos preponderar, não como espíritas sobre os outros. Não é isso. Não é isso. Não é proselitismo. Mas como ovelhas sobre lobos. Nós queremos preponderar? Sim. E é possível fazer isso com omissão, mansidão, lerdeza, leseira? Não. Se para preponderar é uma escolha nossa, e se o mal é audacioso, o que os espíritos estão nos propondo então? A audácia. Prudente como a serpente, simples como as pombas. Audácia. É preciso ter coragem. Quando Suzana vem aqui em público e revela a orientação dela e nos solicita compreensão, é audácia. Era mais fácil fazer de conta que não. Fazer de conta que eu não estou vivendo isso assim, para as pessoas nem olharem para isso. Ela não se preocupa com isso, é audácia. Ela tem defeito? Tem um monte. Falta muito? Bastante. Usar a roupinha azul não nos coloca no bastão do Luiz azul lá. Espíritos puros, né, Luiz? Foi só mera coincidência dos balões e das roupas. Na verdade, nós temos que ter audácia. As pessoas precisam olhar para um cristão autêntico, independente de ser espírita, e se inspirar.
As pessoas têm que olhar para aquele marido espírita e dizer assim: eu queria um desse para mim. E não é porque ele é bonito, porque ele é gostoso, não. Porque isso é muito fácil de conseguir. É porque ele é decente. Mesmo que ele seja tentado a não ser, ele o é. Porque ele respeita a mulher que tem. Porque ele não sabota a mulher que tem. Porque ele não destrói nem a pequena a mulher que tem. E ele inspira. Quem vive com essa pessoa diz: eu quero isso para mim, é possível. Aquele jovem que estuda e que é um cristão verdadeiro e que quer impactar o mundo com a sua presença, deixando que o Cristo apareça por ele, conforme Paulo dizia, já não sou eu quem vive, é Jesus quem vive em mim, é alguém que está numa escola e é capaz de, pelo exemplo, mudar o comportamento da turma e fazer calar um professor que quer pregar um valor equivocado. Mesmo que em silêncio, sem candidatura a santo. Ninguém está falando aqui de o próximo Chico Xavier, estamos longe na média disso. Mas nós precisamos entender que nós temos o dever de impressionar no comportamento a vida dos que nos cercam. Ser luz do mundo não é uma proposta teórica. Ser sal da terra não é para temperar a vida de ninguém. O objetivo do sal numa sociedade sem energia elétrica, sem geladeira, era manter a carne sem corrupção. Nós devemos ser um agente da anticorrupção moral do mundo. É preciso, de fato, decisão e audácia para que a minha presença seja marcante na vida de quem passa por mim, que jamais seja indiferente. E que sempre que alguém sai da minha presença, saia melhor. Saia mais confiante. Mesmo que em mim ainda tenha dúvidas, tenha dores, não é nelas que eu me concentro, porque tudo é passageiro. É preciso, sim, que essa serpente suja com audácia. É preciso, sim, que nós tenhamos sempre entendimento do resgate. Quando o Andrei estava falando da ideia de você equivocar-se com a família e ter que cumprir um papel que era do outro, eu disse para a Suzana, lembrei agorinha de Estevão e Paulo. Paulo mata o primeiro grande divulgador do Evangelho. E o que, que ele faz na mesma encarnação? Porque tem gente que fica esperando para a próxima. Não, perdoe, meu irmão, só na próxima. Ele, na mesma existência, ele assume o lugar de Estevão com a audácia de uma serpente, com a prudência de uma pomba, porque ele se apequena também para que o Cristo suja, mas com a audácia de uma serpente para fazer o papel de Estevão. Mas nós também temos do Mestre o mesmo convite. E vamos lembrar, esse convite nós já recebemos, nós já, num primeiro momento, demos a impressão de que iríamos cumprir, de que iríamos para o banquete da misericórdia e criamos a dor, a indiferença e a destruição. Portanto, nós não estamos aqui apenas para uma tarde de deleite intelectual. Nós estamos aqui para treino. Isso aqui é treino, é o BOPE dos espíritas. BOPE. E não peça para sair, não, porque não, já saiu antes. Não tem alternativa mais. Nós estamos aqui para treinar competências, para se instrumentalizar de atitudes renovadas, para que a gente possa, sim, ser um instrumento de paz. Aquele convite tão belo, daquilo que se diz pertencer a Francisco de Assis, mas mesmo que ele não tinha composto na escrita, ele compôs na vida: Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. E fala de atitudes de proatividade, não de alguém que fica olhando e no máximo curte no Facebook, que mundo cruel. É alguém que tem audácia. Onde houver ódio, não há indiferença. Que se exploda lá o mundo muçulmano. Que se exploda lá meu vizinho. Que se exploda lá outra cidade. Não. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Atitude. Eu não vou esperar o convite. Eu já me alistei. Eu já tenho a missão. E no BOPE a frase é: missão dada, missão cumprida. Eu já tenho a missão.
A missão é evangelizar. Evangelizar não é pregar com palavras. É viver um modelo de comportamento chamado Cristo, que não é um objeto de culto. Para muitos virou apenas um mero objeto de culto. Para nós, tem que ser, deve ser, só pode ser modelo de comportamento. Nós não podemos olhar para Jesus e colocar numa camiseta ou no carro. Nós temos que colocar no coração e dali sair atitudes. Portanto, quando houver dor, nós não devemos mais esperar um convite que já foi feito. No Apocalipse, como disse André, já foi feito. Eu bati a porta, a gente já abriu, gente. Não dá para fechar mais. Quando Paulo encontra Jesus em Damasco, não dava mais para recuar. O convite já estava sendo aceito, tanto que ele não faz os movimentos simplistas que nós costumamos fazer quando nos encontramos diante do sentimento de equívoco. Porque imagina o discípulo de Gamaliel, Paulo, que passou a vida esperando o Messias, ansiando por encontrar o Mestre. E finalmente, depois de uma vida inteira, como um profundo discípulo da Torá, não percebe que ele veio, ignora que ele aconteceu e persegue os que o encontraram antes dele. Encontrar Jesus em Damasco para Saulo representou o que para a maioria de nós seria dois movimentos clássicos do comportamento de fuga. Um, culpa. Jesus, eu não mereço sua presença. Eu não mereço. Eu sou indigno de sua presença, porque eu passei a minha vida lhe esperando. Você veio, eu não lhe reconheci, agora pune e destrua quem lhe cultuava, quem lhe vivenciava o evangelho. Eu não mereço. Culpa serve para quê? André já explicou muito bem. A nada. O movimento de responsabilização. Enfim, ele podia ir para a segunda etapa, a da desculpa. Quando eu não tenho culpa, eu dou uma desculpa. Ah, sabe o que é? Vê só. Também, cara, tu me enganou, velho. Olha só. Eu estava esperando tu descer na honra e na glória com o exército sobre Roma. Eu estava esperando Jeová, o Senhor dos Exércitos. Aí, pô, velho, tu nasce numa manjedoura, véio. Junto dos burrinhos. Fica ali uns 30 anos cortando lenha, fazendo móvel com teu pai. Calado, aí de repente vai numa festa para multiplicar, para transformar água em vinho. Ah, não foi um sinal claro para mim. Justificativa. A desculpa. Ele nem se culpou, ele nem se desculpou, ele não perdeu tempo com o passado. Ele apenas perguntou sobre o futuro: que queres que eu faça? Já nos foi dito isso. Nós já perguntamos isso. Agora é hora de fazer. Eu lembro quando a Alemanha tinha anexado a Áustria e os Estados Unidos, com uma questão ainda saindo da recessão, da queda da Bolsa, ainda num processo de New Deal, de reconstrução, muito preocupado com as questões internas, a França, com Charles de Gaulle, também com suas questões internas, não via o que Winston Churchill estava vendo, que Hitler vinha para destruir a Europa. E ele tentou convencer os Estados Unidos, Stalin, a França, não, aí é uma coisinha local. Anexou a Áustria, já falam alemão, e ele invade a Polônia, e Winston Churchill diz: o tempo de desculpa, de mitigação e de procrastinação já passou. Nós entramos agora num período de consequências. E que consequências? Mais de 70 milhões de vidas ceifadas. Que consequências? Foi preciso muita morte para que finalmente a gente agisse. Para que finalmente a gente se irmanasse e construísse um eixo contra o equívoco. Nós estamos exatamente nesse momento, meus irmãos. Nós estamos entrando num momento em que qualquer omissão agora só vai gerar consequências. Se nós não entendermos exatamente o que está acontecendo aqui hoje e antes, quando acessamos esse evangelho redivivo, que para nós não é apenas um livro de prece, mas um manual de serviço. Se nós não tivermos noção disso, nós só vamos curtir consequências. Sem punição, mas vai ter responsabilidade. Sim, tem responsabilidade. Quando Paulo diz que queres que eu faça, ele não recebeu uma receita de bolo. Recebeu?
Não, porque tudo que a gente quer é uma receita de bolo, né? Muita gente chega no centro espírita, dá o nome na mediúnica e diz, olha, tá vendo um processo obsessivo na minha casa, me ajude. E aí a pessoa espera, na próxima reunião, vem assim, separe dessa peste. Como você vai conseguir o green card? É uma receitinha de bolo. A gente quer algo pronto. Aí os espíritos dizem assim, o irmão, fique tranquilo, estamos em prece por ele, os ajudando, e que ele amplie a prática do evangelho em sua casa. Aí quando você dá isso, a pessoa faz só? Só isso. A gente quer receita de bolo. Não se dá receita de bolo. Se dá tarefas pequenas, para que uma vez que as pequenas tarefas são cumpridas, nós nos coloquemos como capazes de atingir as grandes tarefas. Paulo não escuta de Jesus uma receita de bolo à pergunta que queres que eu faça. Poderia, né? Eu já até falei isso aqui, mas volto a repetir. Ele poderia ter ouvido assim de Jesus. Ah, já que você perguntou, então vamos lá. Primeiro eu queria que você mudasse de nome. Saulo é um nome muito judeu e Paulo, que também faz parte do seu nome, é um nome mais cosmopolita, mais helênico, greco-romano. Vai ficar mais legal para você acontecer como empresa cristianismo franquia, você vai abrir várias. Né? Lá nos romanos, tessalonicenses, você vai abrir as franquias e vai ter que administrar essas franquias, porque as pessoas que vão assumir as franquias quando você sair, vão assim meio que tentar distorcer, aí você vai ter que escrever umas cartinhas, não vai ter WhatsApp, não vai ser text, vai ser assim, no lombo do jumento, você escreve a carta, manda para aquela comunidade, escuta o que está acontecendo, manda a resposta, quando tiver em desonra, você vai e reconduz, você vai ser humilhado, você vai ser apedrejado, você vai ser preso, você vai andar a pé, você vai vir dar esmola das pessoas, você vai passar 3 anos aí para baixar esse ego, para que você deixe a serpente ceder a pomba e a paz venha através de mim. E, finalmente, um dia você vai estar em Roma, na segunda prisão, e lá vai ter um homem meio surtado chamado Nero. Ele vai ter um surto psicótico e vai tocar fogo na cidade. O ibope dele vai desgraçadamente cair horrivelmente, ele vai ficar temendo uma reeleição que possa não acontecer. E ele faz um clássico que vai acontecer num país no futuro que eu vou fundar chamado Brasil, vai ocupar o outro. E nesse momento, esse outro vai ser os cristãos, porque a gente vai ter conseguido abrir franquias em vários lugares, inclusive em Roma, vai ser legal. E quem vai estar lá em Roma no dia? Você. E aí eles vão lhe prender e vão cortar sua cabeça. Beleza? Topa? O que é que Paulo diria? Rapaz, massa te conhecer, velho. Eu sei que tu é o cara. Eu reconheço que eu estava errado, mas tô voltando. Não vou mais para Damasco. Não se preocupe. Vou voltar. Vou lá na casa do caminho, ler teus evangelhos, porque o negócio está mais leve, devagarinho. Não se diz isso. Nós construímos a tarefa com Cristo. Mas ele espera iniciativa. E nós temos a resposta, sem nenhuma arrogância, para as dores do mundo de hoje, para um mundo que reconfigura um fundamentalismo religioso em todos os lugares, para um mundo que reconfigura a indiferença, a dor do conflito que acontece em muitos países da África, e que tem uma Europa com um muro invisível impedindo a entrada de seres humanos que morrem à deriva no mar, para um mundo em que se reedita misérias que imaginávamos ter superado com a nossa pseudo-civilização, só o Evangelho redivivo do Cristo. Portanto, é muito pouco ficar apenas estudando um Evangelho sem que ele seja vivenciado e, pelo exemplo, as pessoas nos perguntem de onde vem a sua paz, porque eu não estou sem ela. E aí, sem abrir a boca, sem citar uma questão do Livro dos Espíritos, você diz, quer saber mesmo? Vem comigo, que eu vou te mostrar. Porque se a palavra convence, o exemplo arrasta. E nós precisamos entender que esse é o momento. Kardec faz a seguinte pergunta. Porque a gente pode dizer assim, mas nesse mundo em que o próprio mestre de jaz no maligno, é possível? Eu posso sair desse arrastamento do negativismo, do sensualismo exagerado, do consumismo sem fronteiras, do exibicionismo narcisista das redes sociais, como resistir a tudo isso? Kardec pergunta na questão 645. Quando o homem está mergulhado na atmosfera do vício, entendendo também o vício como conduta e comportamento viciante, o mais não se torna para ele um arrastamento quase irresistível?
E eles respondem: arrastamento, sim. Irresistível, não. Eles não dizem que não é um arrastamento, porque a palavra é muito forte. Tsunami moral. As pessoas esperam um tsunami física, um Érica, né? Esperam um hecatombe sistêmica nas placas tectônicas do planeta, enquanto milhões de vidas são ceifadas pelo arrastamento moral. Anualmente. É um arrastamento, sim, mas não irresistível. E se nós somos aqueles que recebemos essa mensagem, um convite, e aceitamos, nós agarramos no Mestre como aquele que nos permite sustentar enquanto a onda gigante do arrastamento moral passa, mas não apenas para nos salvar, mas estender a mão em quem vai passando para segurar e agarrando e fazendo uma corrente de solidariedade realmente salvacionista, não de um sistema de fé, mas de uma redenção coletiva da humanidade. Portanto, eu não posso ficar garantindo apenas a minha salvação enquanto a onda passa. Às vezes eu tenho até que desagarrar um pouco e nadar em direção ao resgate de alguém. Com a prudência de uma serpente. Com a doçura de uma pomba. E aí ele pergunta, então, na questão 909. Poderia sempre o homem, pelos seus esforços, vencer as más inclinações? Suzana disse na fala dela que a coisa mais fantástica que ela viu na doutrina espírita é que a responsabilidade é nossa, e a maior parte não quer, né, Suzana? Não quer. Prefere a salvação, prefere alguém que faça por você. Prefere depender do pastor, do padre, ou então cultuar alguma celebridade espírita do momento. Coitado. Quando você atinge a responsabilidade pessoal, você se pergunta: é possível vencer pelos esforços as más inclinações? A resposta é chocante. Sim, e frequentemente fazendo esforços muito insignificantes. A gente pensa, não, sim, você se apoia de uma força tremenda e consegue levantar uma pedra feito Sísifo, vai lá em cima e a bicha rola de novo. Pá! Sim, e frequentemente fazendo esforços insignificantes. Nós projetamos mudanças gigantescas para dar errado. Só para dizer, tá vendo? Eu não consigo, só na próxima. É de propósito. É um plano absurdo de transformação que não é condizente com minha possibilidade atual. Só para dar errado e dizer, tá vendo? Eu não consigo. Mas pautar pequenos gestos cotidianos de transformação, qualquer um pode. Aquela solicitação à noite de Santo Agostinho, antes de dormir, eu fazia um flashback do dia para pensar, pô, o que foi que eu não fiz no dia de hoje? Olha, é uma coisa cotidiana. Poxa, fulano, eu sei, eu estava meio mal, mas ele precisa de um bom dia, porque ele está carente. Ele vai achar que foi pessoal e não foi, mas ele está carente. Em vez de eu ficar, que saco, tem que dar um bom dia a essa criatura carente. Não, eu tenho que dar um bom dia. Eu fui deseducado no trânsito. Eu não liguei para uma pessoa que está pedindo. Eu sei que ela vai dizer tudo de novo daquele fim de relacionamento. Quando a pessoa acaba um namoro, nem é horrível, um casamento, fica repetindo, repetindo, moendo, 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 moendo. Eu sei que nem todo mundo foi treinado como um terapeuta para ouvir moído, mas a gente tem que ouvir. Porque um dia a gente é que vai ligar para moer e vai querer alguém que escute. Então, o que é que Santo Agostinho está dizendo assim? Pelo menos numa fração do dia, sai do frenesi de um coletivo alucinado e entra dentro do teu coração, do teu próprio eu, e executa as mudanças. E eles dizem assim, sim, e frequentemente fazendo esforços muito insignificantes. O que lhes falta é vontade. E ainda dizem assim, ah, quão pouco dentro de vós fazem esforços. Confúcio diz que o homem superior atribui culpa a si mesmo e o homem comum aos outros. A responsabilidade está lá fora. Temos então um chamamento. Hoje não se encerra nada. Hoje se continua uma tarefa. Quem sou eu para encerrar qualquer coisa? Quem sou eu para começar qualquer coisa? Eu não fiz o começo, nem vou fazer o fim, porque o alfa e o ômega é Deus. Nós aqui continuamos um processo. Nós temos um compromisso.
Aqui não tem tom de tristeza, de fim de tarde e domingo. Aquele tédio absoluto, quando é domingo, que você pensa, vai começar tudo de novo. Eu recebi uma mensagem hoje de manhã, antes de vir para cá, no Instagram, que era assim. Um apartamento, acendia a luz, e uma pessoa fazia, ai meu Deus, mais um dia. No hospital, acendia uma luz, e a pessoa, graças a Deus, mais um dia. Tudo uma questão de perspectiva, de que onde está meu céu e onde está meu inferno. Mas mais do que isso, como eu sou instrumento de levar o céu no lugar do coração do outro? Porque a única forma de acessar o paraíso é nunca mais se preocupar em construir ele em mim, somente para mim, mas entender que a única forma de construir um paraíso coletivo é quando eu saio do meu ego em direção ao outro para construir nele o paraíso que ele não está conseguindo no momento. Portanto, nós temos que semear. E como diz Suzana, não se preocupar com o solo, mas com a qualidade das sementes. Nessa forma nova de interpretação que ela deu à parábola do semeador. Porque às vezes eu vou jogar uma semente, essa terra infértil, se a semente for boa, ela consegue transformar pedra em maçame que faz aquilo germinar. Nós temos um compromisso de semear. O mestre jogou sementes e espera de nós que a gente consiga semear. E eu conto agora com vocês com uma caridade especial na tarde de agora, porque eu vou terminar cantando uma música. E como o Espírito é caridoso, eu sei que mesmo que seja horrível, e há uma probabilidade muito grande de o ser, já que quem canta na minha casa e encanta é minha esposa, mas eu vou usar trazer essa canção para todos nós. E é claro que vocês cantam comigo, para diminuir o meu constrangimento. Vamos nós. Oi? Tá legal? Vira como eu sei, né? Puxei o violão bem direitinho. Não, graças a Deus não. Eu até tenho, mas não seria hoje o dia. Porque eu queria que fosse uma música que todos pudessem comigo cantar. Certo de um homem esteve aqui, tinha o olhar mais belo que já existiu. Tinha no cantar uma oração e no falar a mais linda canção que já se ouviu. Sua voz falava só de amor, todo gesto seu era de amor e paz. Ele trazia no coração. Ele pelos campos caminhou, subiu as montanhas e falou do amor maior. Fez a luz brilhar na escuridão e o sol nascer em cada coração que compreendeu que além da vida que se tem, existe uma outra vida além. E assim, no renascer, morrer não é o fim. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou e o caminho certo pra seguir. De novo. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir.
flores nos lugares que pisou, e o caminho certo pra seguir. Eu sei que ele um dia vai voltar e nos mesmos campos procurar o que plantou e colher o que de bom nasceu, chorar pela semente que morreu sem florescer. Mas ainda é tempo de plantar, trazer dentro de si a flor do bem, crescer pra lhe entregar quando ele aqui voltar. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou, e o caminho certo pra seguir. Tudo que aqui ele deixou não passou e vai sempre existir. Flores nos lugares que pisou, e o caminho certo pra seguir. Vamos trabalhar pelo Evangelho de Jesus, meus irmãos. Muita paz. Caramba, ele ainda cantou. Rosana, ele é um amostrado. Rosando, obrigada. Gostaríamos de agradecer pela sua doçura, por essas palavras, pelos puxões de orelha, por nos levar a uma consciência